Christ has won the victory. Hua ara te karaiti. Sejam bem-vindos ao Festival de Música dos Jovens de 2021 de A Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Meu nome é Tayla e estou falando da Bela Aotearoa, na Nova Zelândia. Começamos o festival hoje com a poderosa mensagem do hino de Páscoa, Cristo é já ressuscitado, cantado em inglês e maori. O milagre da morte e da ressurreição de Jesus Cristo é o tema deste evento. Juntos, vamos ouvir músicas e testemunhos para celebrar o poder de sua expiação e participar de sua grande obra. Ele nos deu o seguinte conselho em Doutrina e Convênios, seção 64, versículo 33. Não vos canseis de fazer o bem, porque estáis lançando o alicerce de uma grande obra. E de pequenas coisas provém aquilo que é grande. Essa grande obra está acontecendo hoje e vamos fazer parte disso. Então, vamos fazer uma turnê musical mundial e ver como alguns de vocês estão compartilhando o Evangelho e levando outras pessoas a Cristo. Mas antes, vamos começar com uma oração feita por Ena Lei, da Nova Caledônia. Pai Celestial, pedimos-te que abençoe e proteja os jovens ao redor do mundo durante este festival de música. Pedimos-te que abençoe as apresentações dos jovens hoje. Pedimos-te que abençoe todos os oradores. Pedimos-te que também abençoe e proteja nosso santo profeta, bem como os líderes e as famílias do mundo. Pai, somos eternamente gratos pela expiação de nosso Salvador Jesus Cristo, que dá esperança a todos. Agradeço-te pela oportunidade que tive de fazer esta oração. E é com humildade em meu coração que faço esta oração, em nome de Jesus Cristo. Amém. Obrigada. Vamos começar. Para apresentar a próxima música, vamos falar com nossos amigos dos Estados Unidos. Oi, pessoal. Me chamo Robin e falo com vocês da histórica fazenda da família Smith em Palmyra, Nova York. Foi aqui, há 200 anos, que um rapaz de 14 anos, chamado Joseph Smith, seguiu o sussurro do Espírito para perguntar a Deus sobre a verdade. Essa decisão mudou a vida de Joseph e mudou o mundo. O Pai Celestial e Jesus Cristo apareceram e disseram a Joseph que ele tinha uma grande obra a fazer para restaurar a Igreja de Cristo na Terra. Desde aquele dia, a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias se tornou uma igreja mundial,
com quase 17 milhões de membros em 196 nações e territórios. Tudo isso aconteceu porque um jovem ouviu e seguiu uma simples inspiração. Talvez não sejamos visitados por Deus, como Joseph foi, mas podemos escutar sua voz por meio do Espírito Santo. E quando ouvimos e agimos de acordo com esses sussurros, por menores que sejam, realizaremos coisas maravilhosas e teremos o consolo e a força para vencer todas as coisas. It was just a typical Saturday morning. Didn't know that it would change my life forever. So, the rock came down on top of me and it crushed my foot. I looked at my leg and I like immediately started screaming. And when I was sitting there, I was just hoping not to die. Mist of darkness all around me. Been so long since I have seen the sun. Filthy waters try to drown me. I never make it on my own. Immediately we started to pray. I was praying just to stay alive and for help. So my knees hit the floor, only half of a hole, 'cause I need something bigger than me. And the tears that I cry, rising up to the sky, bring the hope and relief that I need. When I hear your voice, it's like you come and part the waters, lead me through the darkness. When I hear your voice, everything is so much clearer. Made it through. Some hard nights, nights I wouldn't sleep at all. I'd just lay there groaning or crying. I remember my amputation surgery, opening my eyes, sitting up and looking down at my foot. I said to my dad, that's smaller than I thought. Flowing down like revelation, bringing peace into my soul. The words you whisper in the darkness show a love I've never known. So my knees hit the floor, only half of a hole, 'cause I need something bigger than me. And the tears that I cry, rising up to the sky, bring the hope and relief that I need. When I hear your voice, it's like you come and part the waters, lead me through the darkness. When I hear your voice, everything is so much clearer. Made it through. When the amputation happened, I was surrounded by this dark mist. But even at our darkest moments, when we feel alone, we can always turn towards God. And if we stay close to Him, He will help us and He will be there to guide us and strengthen us. It always gets better. I hear you, you save me, I follow, you change me, you make me like I need to be. Tell me your secrets, you love me, I feel it, I know I will always believe. I hear you, you save me, I follow, you change me, you make me like I need to be. You tell me your secrets, you love me, I feel it, I know I will always believe. When I hear your voice, it's like you come and part the water. I know that your love will lead me home.
Fala galera, aqui quem tá falando é o Nicolas e hoje eu vou levar vocês pra um dos meus lugares preferidos aqui no Brasil. Bora lá! Ele é bonito, né? Sejam bem-vindos ao Templo de Campinas, Brasil, um dos muitos templos ao redor do mundo. Dentro do templo, nós fazemos convênios ou promessas especiais com Deus, de servi-lo, obedecer aos seus mandamentos e amar e abençoar ao nosso próximo. Nosso Pai Celestial, em troca, nos oferece força para continuar nessa vida e na eternidade. Eu amo o templo porque ele me lembra que eu sou um filho amado de Deus, que meu Pai Celestial tem um plano para mim e que ele confia em mim para realizar a sua grande obra. Nós temos passado por dias de muito luto, muita dor e muita solidão. Mas no meio da escuridão, a luz do templo brilha, trazendo esperança para as nossas vidas. Isso é porque dentro do templo nós fazemos convênios que unem as famílias para toda a eternidade, graças à expiação do nosso Salvador Jesus Cristo. Sua morte e sua ressurreição são como uma fonte de água viva para nós. Ao virmos ao templo, nós nos aproximamos dessa fonte. E é realmente uma grande obra. De água pura, um refúgio de amor, um mundo em chamas por toda parte. Quem se importa em aplacar? Existe uma fonte de vida que nunca irá secar. Fonte de vida e de amor, não há vazio que Cristo não possa ocupar.
Bem-vindos ao Caribe. Estou nas ruas de Santo Domingo, na República Dominicana. As pessoas desta ilha são fortes, fiéis e resilientes. Tive uma infância muito feliz. Fui uma menina muito ativa e inquieta também. Mas o início de minha adolescência foi bem difícil. Comecei a sentir que as pessoas não gostavam de como eu era. Houve um momento em que sentimos a necessidade de comprar um celular para ela. Quando ganhei meu telefone, pouco a pouco comecei a acessar as mídias sociais. E foi aí que meus problemas começaram. Eu parei de orar. Eu parei de fazer muitas coisas que me aproximavam do Pai Celestial. Tive uma experiência importante durante uma transmissão da igreja. Era uma atividade para os jovens. Quando a transmissão começou, foi falado sobre a dependência dos celulares e principalmente das mídias sociais. Senti que aquela mensagem era exatamente a situação que eu estava passando. Foi naquele momento que senti que a mão do Senhor estava agindo em minha vida. Pouco a pouco, comecei a usar as mídias sociais com menos frequência. O Pai Celestial me ouviu, porque sei que meus pais estavam sempre por perto, me apoiando e orando pelo meu bem-estar e o bem-estar da minha irmã. Sei que Ele os ouviu e consegui me livrar completamente daquela dependência. Jesus Cristo venceu todas as coisas. Se você acreditar e se voltar a Ele, vai conseguir enfrentar qualquer desafio. Si tú lo crees, podrás mover montañas, cruzarás los mares e irás sobre las aguas. Estás rendido, caes de rodillas, buscas algo de esperanza ya. Vas intentando, te das por vencido, te faltan fuerzas para continuar. Pues tú has visto que el día llega a su fin y vuelve la noche cruel. Mas si estás solo, no sabrás, no, no sabrás. Si tú lo crees, podrás mover montañas, cruzarás los mares, irás sobre las aguas, si crees, podrás mover montañas, cruzarás los mares, irás sobre las aguas, si tú lo crees. Te dicen que tú tengas fe, pero sientes que no puede ser. Ibas perdido, lejos de Dios. Ahora que vuelves, buscas su voz. Pues tú necesitas un amigo que arregle lo que está mal. Mas si estás solo, no sabrás, no, no sabrás. Si tú lo crees, tú lo podrás hacer, tú lo podrás hacer, si tú lo crees. Si tú lo crees, podrás mover montañas, cruzarás los mares, irás sobre las aguas, si crees, podrás mover montañas, cruzarás los mares, irás sobre las aguas, si tú lo crees. Saudações de Frankfurt. Foi aqui na Europa, muito antes de Deus aparecer a Joseph Smith, que grandes reformadores como Martinho Lutero, João Calvino e Jan Eskil estabeleceram alicerce para a obra de Deus em nossos dias. Eles sofreram perseguição e até morreram em busca da luz e da verdade de Deus. E por causa deles e de tantos outros, podemos encontrar a verdade.
Meu nome é Adrian, e acabei de receber um chamado para servir uma missão de tempo integral da igreja. Assim como os que vieram antes de mim, mal posso esperar para fazer minha parte, ajudando as pessoas a encontrar luz e verdade por meio do Evangelho de Jesus Cristo. Você não precisa ser um profeta, um reformador ou mesmo um missionário de tempo integral para ajudar outras pessoas a se chegarem a Cristo. Você pode fazer isso agora, e muitos de vocês já estão fazendo isso. Esse é o tema dos jovens deste ano. Como você faz parte da grande obra de Deus. Aqui está o novo vídeo do tema dos jovens para o ano de 2021. Espero que gostem. There is a work to do that's been prepared for you long before the world was made. You have the strength you need to cross the stormy seas that you will find along the way. He is your refuge from the storm, and you will never be alone. This is a great work that we've been given. This is a part of His grand design. So don't be weary, He will be with you, and He will lead you through the night. In this great work, this great work, this is a great work. If you give Him your heart, He'll show you who you are and all His hopes and dreams for you. And when you follow Him, the great work and perfect love will win. This is a great work that we've been given. This is a part of His grand design. So don't be weary, He will be with you, and He will lead you through the night. In this great work, this is a part of His grand design. So don't be weary, He will be with you, and He will lead you through the night. In this great work, this great work, this is a great work. Os acontecimentos do ano passado foram difíceis e mudaram a maneira como participamos da obra de Deus, mas não pararam ou desaceleraram o trabalho.
Vocês nos inspiram. Gostamos muito das maneiras que vocês encontraram de se conectar e de servir uns aos outros. Recentemente perguntamos o que vocês têm feito para fazer parte da grande obra de Deus. Esta é apenas uma amostra do que vocês nos contaram. Eu ajudo meus amigos da igreja a ler as escrituras à noite. Estudamos as escrituras juntos todos os dias por uma chamada de vídeo. Sempre compro comida para minha mãe e meus irmãos quando volto do trabalho. Eu geralmente cumprimento todas as pessoas que vejo. Participo da grande obra administrando o sacramento para minha família. E participo do trabalho de história da família, indexando e descobrindo mais sobre a história da minha família. Vocês são incríveis. Nosso Pai Celestial deu a vocês dons e talentos necessários para abençoar outras pessoas agora. Mesmo durante esta pandemia, vocês têm proporcionado alegria e luz em todos os lugares onde estão. E agora, em todo o mundo, vocês estão fazendo a diferença. Sigam em frente. Precisamos de vocês. O Senhor veio ajudá-los e abençoá-los. Agora passamos para nossos amigos na África do Sul com o Hino Zulu, Entendeni Lami, que tem como base Salmos 91. Oh,
Sou o Kion Serrano e falo com vocês da primeira igreja aqui nas Filipinas, a Capela Buendia, no centro do Distrito Comercial de Makati. Por séculos, pessoas em todo o mundo encontraram poder para enfrentar os desafios da vida, adorando juntas e tomando sacramento em edifícios como este. Sempre gostei de passar tempo com a minha família e meus amigos na igreja. Mas foi difícil no ano passado não sentir a força que compartilhamos quando estamos juntos na igreja e nas atividades todas as semanas. Mas podemos sentir o amor de Deus, não importa onde estejamos, mesmo quando nos sentimos sozinhos. Se você se sente deprimido, se luta contra a depressão ou ansiedade, ou se você sente que não tem ninguém a quem recorrer, saiba que não está sozinho. O Pai Celestial ama vocês, está pronto para ajudá-los. Ele nos deu líderes da igreja, familiares, amigos e profissionais que podem ajudá-los a lidar com sua dor. E o mais importante, Ele enviou seu Filho, Jesus Cristo. Ele sofreu todas as coisas e entende o que você está sentindo, mesmo quando outros não entendem. Quando você tem isso na vida, as coisas parecem mais promissoras. It's like you wake up in the morning and the sun doesn't rise. So you stay in bed 'cause it's too dark outside. But Jesus is watching and he knows your pain. And he is the sun, he will light your way. It's never as bad as it seems, it's never as hard as it's a second chance, washing all the bad away. Jesus will help you through the winds that blow. So whatever comes, it's good to know. It's never as bad as it seems, never as hard as you think. It's never that bad, never that bad. And he's got his arms around you. Uma coisa é certa, sem a pandemia, talvez não fosse possível assistir a uma banda tocar uma música assim do outro lado do mundo. Sempre há um raio de luz para cada desafio que enfrentamos. E muitas vezes, a melhor maneira de encontrá-lo é ser esse raio de luz para outra pessoa. Podemos ser uma mão, um ombro amigo para alguém, ou simplesmente compartilhar palavras amáveis. Ao nos esforçarmos para ser como Jesus Cristo nas diferentes áreas de nossa vida, podemos usar o que aprendermos para ser suas mãos na vida de outras pessoas.
heaven on earth. Never turned anyone away. Beggars and lepers would come to him, and he would take away the pain. He cared about the children and held them on his knee, and he prayed for them just like he prays for me. Oh, I wish that I was patient, I wish that I was kind, I wish that I was like him, and I put away my pride. I make mistakes, I close my heart, I push away, I fall apart, but I won't stop till I see his kindness. Kanyang inaalok at handa niyang tulungan. Pagmamahal kanyang itinuro sa salita at sa gawa. Sa Diyos iamihangyo, dito sa Kalbaryo nagampo, nagampo alang nila. Kanakuusap. Ako sana'y matiisin at maging magbait din. Siya'y nais kong tularan sa pagpagpagumbaba. Ako ang sayo, napasagdan, nagpalayo, nabukan. Punta ako sa Maniya, sa kabuutan. Away, I fall apart, but I won't stop till I see his kindness in me. I wish that I was patient, I wish that I was kind, I wish that I was like him, and I put away my pride. I make mistakes, I close my heart, I push away, I fall apart, but I won't stop till I see his kindness in me. É inspirador ver coisas maravilhosas acontecendo no mundo por causa de seu esforço e de seu testemunho. Pode ser difícil ver tudo o que os outros estão fazendo, mas é importante lembrar que isso começa aos poucos, quando cada um permite que o Salvador entre em seu coração. A vida é difícil. Enfrentamos dificuldades, cometemos erros e tropeçamos algumas vezes. Ou talvez muitas vezes. Cristo está mais interessado em para onde estamos indo do que onde estivemos. E não precisamos ser perfeitos para ajudar em sua obra. Só precisamos estar dispostos. Com Ele, podemos vencer qualquer desafio. Podemos nos arrepender de qualquer pecado e começar de novo. Ele nos dá força para seguir em frente. Jesus Cristo tem poder para nos libertar. Many miles on my own. I am lost and I've been sinking like a stone. But I have seen greener pastures through the dark, and I won't stop till your love fills my heart. Forgive me my imperfections, my only hope is
ocean. Please take the old me and make me new, and free my soul from chains that bind me. Free my soul from my regret, and where I go, I know you'll find me. Give me strength to fight again. Free my soul. Oh. And you're the one who can take it all away. Forgive me my imperfections. My only hope is to be with you. You have my complete devotion. Please take the old me and make me new. Bem-vindos novamente à Nova Zelândia. É evidente que mesmo se estiverem em Tóquio, Santiago, Nairobi ou aqui em Auckland, vocês todos fazem parte da grande obra de Deus. Viajamos pelo mundo hoje e só conseguimos ver uma pequena parte de tudo o que vocês estão fazendo. Embora a nossa jornada de hoje esteja quase no final, a sua pode continuar. Encontrem mais músicas e histórias inspiradoras na página Strive to Be no YouTube. Vocês podem fortalecer outras pessoas compartilhando o que estão fazendo usando a hashtag Uma Grande Obra ou enviando sua música ou história para childrenandyouth.churchofjesuschrist.org. O novo álbum dos jovens, Grande Obra, e muitas outras músicas podem ser encontrados no aplicativo Spotify, Apple Music, Viver o Evangelho e Música da Igreja. Para concluir nossa viagem, temos uma surpresa para vocês. Uma mensagem especial de alguém que tem ouvido a voz de Deus e feito sua obra. Isso mesmo, Tayla. A maioria de vocês sabe quem é essa pessoa, mas vocês sabiam que ele tem dons musicais? Para concluir com uma mensagem e uma música, nosso amado profeta e presidente de A Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, presidente Russell M. Nelson. Amo o hino Juventude da Promessa, porque, meus queridos jovens, vocês são a juventude da promessa, a esperança de Sião. Sempre gostei muito de música. A boa música tem um poder incrível. A música tem uma influência profunda em minha vida e pode ter na sua também. Ela me anima em dias tristes, e me ajuda a sentir alegria em outras ocasiões. Já usei a música para louvar nosso Pai Celestial e para adorar nosso Salvador. Ouvir músicas edificantes é uma das melhores maneiras de sentir o Espírito e ouvir a voz do Senhor. Ouvimos músicas maravilhosas hoje.
Espero que elas tenham fortalecido o seu amor por Jesus Cristo e aumentado o seu desejo de participar da grande obra dele. Espero também que tenham ajudado vocês a se sentirem conectados a centenas de milhares de outras pessoas. Muitos de vocês já estão fazendo boas coisas para ajudar a coligar Israel. Continuem fazendo essas coisas. Se ainda não fazem parte desta grande causa, comecem hoje. Talvez vocês se sentiram inspirados a entrar em contato com alguém que está sozinho, ou ajudar um amigo a voltar para a igreja. Talvez essa pessoa seja você. Ajam de acordo com essas impressões. É assim que vocês, a juventude de Israel, serão valorosos e fiéis. Amo vocês e oro por vocês. Testifico que o Senhor os conhece pelo nome e sabe quem vocês podem se tornar. Em nome de Jesus Cristo, amém. Streit haben wir uns so, doch mit uns.